Minha obra só ganha. Olá, amigos do canal. Para quem não me conhece, eu sou o Henrique Teramoto. Você está na Chácara Teramoto, seu canal de fila brasileiro na internet. Bom, a gente está aqui na correria das obras, mas sobrou um tempinho aqui. Não reparem se eu tiver com terra na cabeça, faz tudo parte do combinado. E eu estou aqui com a Matilha hoje para falar aí do tema do vídeo de hoje. O vídeo de hoje traz aí como tema para vocês dominância e agressividade, tá? A internet explora muito hoje na questão dos cães de guarda, a questão da agressividade, né? As imagens são sempre muito agressivas, explora-se muito o cão, o corpo cão tem a capacidade de ser agressivo, né? O cão de guarda. Mas no caso do fila brasileiro, além da agressividade, a gente também tem que estar muito atento para ter um cão tolerante dentro da matilha. Uma das características da raça fila brasileiro é de ser um cão de matilha, então a gente tem que procurar aí animais que, mesmo que sejam dominantes, mesmo que tenham tendências a serem líderes, sejam animais que tenham uma alta tolerância. Bom, a gente faz aqui um divisor de águas aqui na nossa criação para tentar selecionar, onde a gente procura evitar cães que sejam agressivos em demasia. É claro que todo diálogo da matilha possui a sua gesticulação, possui seus momentos agressivos. Mas o que a gente tenta ler para determinar e dizer que um cão é agressivo demais ou não para a nossa criação? A gente tenta ler qual é o tipo de agressão que ele dirige aos outros indivíduos da matilha. É quando ele é desafiado? Quando o outro indivíduo se submete a ele, ele agride da mesma forma? Na primeira situação, pessoal, a gente entende como uma situação normal e que ocorre. E sempre pode ocorrer dentro da matilha disputas por posições hierárquicas onde os cães venham a brigar. Mas o que a gente não pode aqui na seleção, ou pelo menos tenta fugir disso, é claro que o animal pode trazer outras qualidades que justifiquem que ele esteja na criação, mas o que a gente tenta evitar é cães que agridam mesmo quando o animal se submete, mesmo quando não há disputa hierárquica. Isso é algo que a gente tenta evitar, tá bom? Como é o caso aqui, vocês estão vendo, estão tendo a oportunidade de ver, do Cedro e do Tupinha. O Cedro é o líder aqui entre ele e o Tupinha. O Tupinha se submete a ele e, portanto, o Cedro não agride o Tupinha. É esse tipo de liderança que a gente espera para dentro da nossa matilha, tá? O Cedro foi um cão escolhido dentro de uma ninhada que tinham cães que eram muito agressivos e ele era o menor da ninhada, era o cachorro que mais se esquivava das brigas, tá? E ele cresceu, se tornou um ótimo cão de guarda e, ao mesmo tempo, é um cão altamente tolerante. Ele sabe se impor, mas ele sabe se impor evitando os conflitos, não buscando eles, tá bom? Isso é algo que eu acredito vai até trazer longevidade para essa liderança que ele tem aqui nesse grupo. O cão, quando é agressivo demais, ele acaba provocando aí a reação de outros cães que às vezes nem tendiam a desafiá-lo. Mas ali, por se verem encurralados numa situação de ter que se defender, acabam revidando. Pessoal, deixem aí o like de vocês, deixem um comentário, compartilhem o conteúdo do nosso canal, nos ajudem a chegar a mais interessados, a mais filamaníacos, Nath? Não sei nem se dá pra usar esse termo, filamaníacos, tá bom? Fila brasileira é bom demais, é um cachorro muito legal pra você ter aí
no seu quintal, na sua propriedade rural. E é isso aí. O Fila é muito legal. Nos ajudem aí a compartilhar o conteúdo do canal, tá bom? Um beijão no coração de vocês. Final de semana só tá começando. A gente promete aí que sempre que sobrar um tempinho, a gente vai estar produzindo mais conteúdo bacana, de qualidade, para vocês no nosso canal. Um beijo no coração e tchau!